Sertaneja, plateia linda, maravilhosa, que alegria, já começamos hoje com essa festa, porque nós estamos na presença de Deus e agradecemos. Olha, que já começamos com cartaz ali atrás, ó. Olha lá, ó. Padre Periquito, Jesus te ama muito e nós também, mostra lá, fazendo favor, segura aí que o menino vai mostrar. Padre Periquito, Jesus te ama muito e nós também. Vamos treinar a falar isso uns para os outros, né? Porque às vezes a gente tem vergonha de falar para a pessoa que a gente ama ela. Então você fala assim, ó, Deus te ama, aí você emenda, falei eu também. Né? Tá? Então é com essa alegria que nós chegamos hoje na sua casa, trazendo Rede Vida Sertaneja, que traz mais um tema nesses dias importantes da nossa quaresma. Hoje vamos meditar sobre a esmola. Não é? Um tema tão importante, tão antigo e tão necessário para desprender o coração, para poder ajudar o irmão. E é com essa alegria que a gente levanta os peão para poder ir para a igreja fazer oração. De boa, meninada! Ei! Levanta, peão! Levanta peão, arreia o cavalo, vamos pra igreja para rezar. Vamos todos juntos agradecer por tudo aquilo que Deus nos dá. Nossa cavalgada chegou ao fim, estamos diante do altar de Nossa Senhora, a padroeira, levanta o braço para cantar comigo. Com muita alegria vamos viver este sacrifício de amor. Para nos salvar morreu numa cruz o nosso Jesus, nosso Salvador. Ele nos convida a estarmos juntos de coração e com alegria levanta o braço e louve a Deus de coração. Pra lá! Eia! Eia! Tá bonito! Eia! Hoje é domingo. É isso mesmo. Com muita alegria vamos viver este sacrifício de amor. Para nos salvar morreu numa cruz o nosso Jesus, nosso Salvador. Ele nos convida a estarmos juntos de coração e com alegria levanta o braço e louve a Deus de coração. Comigo. Eia. Bate palma e dá um grito!
Essa plateia hoje começou animada. E eu sei por quê, porque tem mais um padre aqui além de mim. Padre Marcelo está aqui em nosso meio. Dá um tchau para aquele menino ali, padre. Para todo o Brasil ver o senhor. Olha que beleza aí. Paróquia Senhor Bom Jesus. Aqui os periquitos, esses de verde aqui, ó. É tudo da paróquia do Senhor Bom Jesus. Lá de Ceilândia, no DF. Alegria receber vocês aqui. Também nós temos a Folia do Divino, tá aqui conosco também. Ó aqui, ó. O Edberto e a Nívia trouxe esses meninos aqui. Só lembrando que, se Deus quiser, der tudo certo, dia 4 de maio nós vamos estar lá, né? Beleza? Como é que chama a paróquia lá? Paróquia do Divino Espírito Santo, lá no Guará 2, não é? Ei, nós vamos estar lá, se Deus quiser. Gente, o programa de hoje é sobre esmola. Mas eu não quero oferecer esmola para o meu amigo Luciano, não. Ele está de trás dessa câmera que vocês estão me vendo aqui. E hoje é a despedida do Luciano aqui do nosso programa. Né? O Luciano, ele tem uma carinha de novo, mas ele está aposentando. Tá? Então, com essa aposentadoria dele, hoje é a despedida. E eu gostaria que a plateia desse uma grande salva de palmas para o Luciano. Mostra ele na câmera aí para fazer um favor para nós, Adson. Ele é um dos responsáveis e pioneiros para que a Rede Vida estivesse aqui em Brasília, não é? Já morou dentro da Rede Vida há muito tempo, já trabalhou, não é? Fez da Rede Vida o seu lar. Veio lá do Rio Grande do Sul, não foi, Luciano? Para poder estar aqui conosco, então é a despedida dele aqui do nosso programa hoje, e a gente quer com muito carinho agradecer tantos anos de dedicação aqui na Rede Vida, tanto tempo ajudando o nosso programa aqui também. Há 3 anos nosso programa está no ar, e o Luciano é um dos responsáveis para que isso aconteça. Toda a parte técnica, a parte administrativa, tudo ele toma de conta aqui, né? Então obrigado, Luciano, dá uma salva de palmas para ele, gente. Deus que olha você, menino. Aonde você for, conta com nós, né? E nossas orações. Esmola é algo que a gente dá de coração, não é? É igual a coleta na hora da missa ou em alguma celebração. Então, quando a gente põe a mão no coração para dar esmola, depois a mão tem que ir para o bolso, né? Porque é da onde sai o dinheirinho para dar esmola. Não importa o que a outra pessoa vai fazer com a esmola que você deu. O que importa é que você deu a esmola. A esmola é boa não é para quem dá, é para quem recebe. Não é só para quem recebe, é boa também para quem dá a esmola. Porque cria um coração generoso, um coração compassivo, um coração bondoso, um coração misericordioso que é capaz de se compadecer do outro e compartilhar o que tem. Então, a partilha é muito importante para quem tem um pouco mais. Tem um ditado assim que é melhor a gente ter para dar do que ter que pedir, não é? Então, que bom que a gente tem essa oportunidade de dar. E os Atos dos Apóstolos diz lá no capítulo 2, no versículo 35, há mais alegria em dar do que em receber. Então vamos dar esmola, que a gente vai ser mais feliz e vai encontrar a nossa realização nesta terra. Vou dar um recadinho muito importante para vocês aqui, ó, presta atenção.